Estou de volta! Eu vou começar aqui com uma coisa que caiu na prova oral do Pará, na prova oral da Bahia, caiu na prova oral do Piauí, caiu na prova oral de Pernambuco. Caiu em 4 provas orais, além de outras que eu poderia citar aqui. Perfeito? Então, queridão, se caiu na prova oral, imagine se cai na prova objetiva, na prova subjetiva. E lembre-se de uma coisa, nem sempre precisa ser uma jurisprudência rebuscada para ser uma super dica. Basta que seja algo que seja suficiente para você tirar o seu 10 lá na sua prova. Quais são as penas aplicáveis aos notários e registradores segundo a lei 8.935, artigos 32 e 33? Você sabe? Não? Então aprende comigo agora. Querido, as penas são, ó, peré, muzu. Perfeito? E esse mnemônico, pessoal, não é de alta qualidade, porque ele não foi criado por mim. Ele foi criado pelo meu amigo, professor de Direito Administrativo, Emerson Caetano, a grande lenda do Direito Administrativo do Distrito Federal. Emerson Caetano, muito obrigado pelo mnemônico, olha ele aqui. Na verdade, o mnemônico é bom quando ele faz você lembrar. E essa coisa horrível que o Emerson criou faz a gente lembrar o tempo todo e vai fazer você lembrar também. Então, quais são as penas que podem ser aplicadas pro cartório? Peré, muzu. Gente, quais são as penas? Aqui, ó. P, de perda da delegação. Anota aí, como é que é? Perda da delegação. O re é de quê? Repreensão. E o mu é o quê? Multa. E o su é o quê? Suspensão. Ok? Então, perda da delegação, repreensão, multa, suspensão de 90 dias prorrogável mais 30. Suspensão de 90 dias prorrogáveis por mais 30. Suspensão de 90 prorrogável por mais 30. Se ligou no movimento? Queridão, então, se o tabelião ou se o registrador fizer merda, se um desses caras fizer merda, ou ele vai sofrer perda, ou ele vai sofrer repreensão, ou multa, ou suspensão. Perfeito? Agora, em quais casos que a gente vai aplicar essas penalidades? Perda da delegação, você tem que lembrar, querido, que ela depende de sentença judicial ou de processo administrativo disciplinar. E se for repreensão, multa ou suspensão, como é que é? Querido, se liga. Ó, repreensão é no caso de falta leve. O cara leva uma repreensão, leva uma bronca, ok? Falta leve, o cara leva uma bronca. Agora, tá reincidente, no caso de reincidência, e aí a gente presume que seja de falta leve, aí ele vai levar uma multa. Então, ó, falta leve, ele levou uma bronca, mas aí continuou fazendo as faltas leves, aí ele é um reincidente, então ele vai levar uma multa para ele ficar esperto, para ele deixar de ser mané, ok? Ou então, outro caso que aplica multa. Outro caso que aplica multa. Eu fiz uma abreviação aqui louca, maluca. É no caso de infração que não constitua falta mais grave. Gente, infração que não constitua mais falta mais grave, ele quis dizer falta média. Ele quis dizer falta média. Pode anotar por minha conta essa bagaça aí. Perfeito? Se ligou? Legal. E a gente aplica a suspensão, que é a segunda pena mais forte. A mais forte é a perda, lógico. E a gente aplica a suspensão no caso de reiterado descumprimento dos deveres. Por reincidência, aí ele leva multa. Reincidência na falta leve. Agora, reiterado, não reincidente. Reiterado descumprimento dos deveres, ele leva a suspensão. Ou então, no caso de falta grave. Falta grave também leva a suspensão. Quanto tempo? 90 dias prorrogáveis por mais 30. Se ligou do movimento? Então é isso, meu irmão. Essas são as penas aplicáveis aos notários e registradores. Isso já foi tema, só que eu me lembro de 4 provas orais perguntadas para os meus amigos que fizeram as respectivas provas. Beijo no coração, tamo junto e vamos pra cima!